Olá, muito obrigado pela presença de todos. Uma alegria a presença de todo mundo aqui e alegria também a presença novamente do nosso convidado, Dr. Joatas Belo. Dr. Joatas Belo já produziu vários conteúdos aqui na Casa da Crítica. Fazia tempo, Joatas, estava com abstenção de Casa da Crítica, mas estamos aqui de novo. Que alegria a sua presença, sempre engrandece a nossa casa, tá? Sempre partilhando conteúdos aí bons, belos, verdadeiros, densos, etc. Tá? Então, uma alegria recebê-lo aqui, Joatas. Hoje nós vamos falar de por que estudar Javier Zubiri. Tá? Eu quero só rapidamente adiantar, o Dr. Joatas Belo é doutor em filosofia, inclusive no doutorado debruçou sobre Javier Zubiri, esse grande autor aí que... Vamos saber hoje por que estudá-lo, porque que é a mesma coisa que perguntar o que ele traz, o que ele contribui e como vai nos iluminar. Então, Jotas, muito obrigado. Eu vou pedir rapidamente aí para você fazer uma apresentação tua. Aqui eu ainda acho que a gente está num grupo mais de conhecidos, mas este vídeo vai circular aí com pessoas. Por favor, como eu queria duas apresentações, Jotas. Primeiro, faça uma apresentação tua, pois eu vou extrair mais coisa no curso do bate-papo. Mas depois da tua apresentação, apresenta para nós quem é o Javier Zubiri. Você está entendendo? E aí vamos ser apresentados duplamente agora. Por favor, Jotas, Muito bem. palavra é caríssima. Boa noite, Vicente. Boa noite a todos os que estão presentes aqui no webinário. Obrigado pelo convite para poder falar pela Casa da Crítica mais uma vez. Eu me alegro também por essa oportunidade. E, bom, eu sou professor de filosofia, estudei filosofia, fiz a licenciatura em filosofia na UERJ, no Rio de Janeiro, fiz o mestrado na PUC do Rio, depois eu fiz o doutorado na Universidade de Navarra, lá na Espanha, em Pamplona, com a bolsa da CAPES, né, do Ministério da Educação, do governo brasileiro. E desde o mestrado eu venho estudando o autor espanhol Javier Zubiri, um filósofo contemporâneo. Bom, além de professor de filosofia, eu sou casado. Tenho quatro crianças lindas, que são Lindas. o Tiago, o Tomás, o João, Vitor e a Inês, casado com a Fernanda. Eu já dei aula no ensino superior, já trabalhei na Justiça Federal, já fui quase companheiro do Vicente aí quando ele estudava, quando ele fazia, trabalhava no setor jurídico aí. Depois eu abandonei, fui fazer o doutorado. Eu dei aula em instituições superiores eclesiásticas. Depois também acabei saindo dessas instituições. Hoje eu dou aula de filosofia na escola e faço cursos avulsos, né? Já fiz alguns cursos na Casa da Crítica, tanto de filosofia quanto de teologia. Embora não tenha estudado formalmente ou academicamente teologia, também me debrucei já bastante sobre as questões de teologia revelada, né? Não de teologia filosófica. Mas o meu estudo mais formal é na metafísica, na teologia filosófica ou teologia natural de Zubiri, mas da tradição filosófica inteira, porque quando você estuda um autor profundo que pensou dialogando com a tradição, você precisa conhecer bastante bem a história da filosofia, os principais sistemas de ideias filosóficas e tal. Bom, o Javier Zubiri me parece um dos filósofos mais importantes do tempo presente, primeiramente porque ele tem uma visão metafísica da realidade que parecia já estar abandonada ou já não ter mais vigor para enfrentar os problemas do mundo contemporâneo. Depois, porque ele, para sustentar essa sua visão metafísica, ele realmente teve um contato com a realidade da ciência contemporânea, com a fenomenologia de Edmund Husserl, com o existencialismo de Martin Heidegger,
com a tradição escolástica que ele precisou estudar, porque ele foi doutor em teologia, além de ter sido doutor em filosofia. Zubiri foi sacerdote católico, e depois ele foi reduzido ao estado laico e acabou se casando, porque, como conta a sua biografia, ele havia se ordenado por uma pressão familiar e, no final das contas, não considerava que tinha vocação, mas depois que se passou por uma crise de fé, se aproximou da heresia modernista, mas depois que conseguiu encontrar o seu lugar como casado, né, com Carmen Castro, que é filha do historiador espanhol Antônio Castro, ele se reconciliou com a igreja e terminou sendo um católico fiel e pensou sempre de maneira metafísica à luz da fé cristã, da fé católica e da filosofia escolástica, da filosofia aristotélica com a qual dialogou, além de ter dialogado, como eu já falei, com a fenomenologia, com o existencialismo, com as ciências contemporâneas. Zubiri nasceu em 1898, no final do século XIX, e viveu até 1983. Portanto, viveu 85 anos, 84, 85 anos. Foi uma vida muito dedicada à investigação e à expressão filosófica. Ele, primeiramente, foi professor catedrático de filosofia, de História da Filosofia na Universidade de Madrid, onde ele foi colega de Ortega y Gasset, de Manuel García Morente, fez parte da chamada Escola de Madrid, que não é exatamente uma escola de pensamento, mas é um conjunto de pensadores que ensinaram naquele momento ali, também junto com Julián Marías, que foi aluno de Zubiri de Ortega, né? José Ferrater Mora, que tem o dicionário de filosofia mais famoso, são 4 volumes bem grossos e bem úteis, né? Talvez o trabalho dele mais importante. O Manuel García Morente também ele foi um converso para o catolicismo, ele foi padre, e ele tem um manual de filosofia, de introdução à filosofia, que é dos mais importantes, dos mais usados, que é o Fundamentos de Filosofia, é um livro que tem a explicação mais didática de Kant, na minha opinião. Se você quer entender o Kant, você lê a partezinha lá que o Manuel García Morente explica sobre o Kant no Fundamentos de Filosofia. O Zubiri foi, então ele fez o doutorado em teologia com Juan Saragueta, que era um mestre escolástico espanhol, e fez o doutorado em filosofia com o José Ortega y Gasset. Quando eu estava na graduação, o pessoal brincava, né? José Ortega y Gasset, essa dupla de filósofos, né? Assim, como Marx e Engels e Deleuze e Guattari, aí Ortega y Gasset é bem melhor do que esses aí, né? Bom, depois, evidentemente, sempre soube que era um só. O Ortega foi aquele que fez a primeira apresentação da fenomenologia husserliana na Espanha, né? O primeiro que parece ter traduzido Husserl para um idioma não alemão, né? E ele foi mestre de Zubiri. O raciovitalismo de Ortega, a razão vital de Ortega, foi bastante influente na filosofia zubiriana, assim como aquele ideal de voltar às coisas mesmas da fenomenologia e também o próprio intento heideggeriano de superar a dualidade idealismo-realismo através da ideia da presença do ser no mundo, da mundanidade do ser. Né? Zubiri estudou em Berlim com Husserl e com Heidegger, estudou com Einstein, estudou com outros autores científicos e tem uma formação escolástica, uma formação patrística por conta da sua formação teológica.
ele tem um pensamento original, né? Se você perguntar, o Zubiri é o quê? O Zubiri é fenomenólogo? O Zubiri é existencialista na linha do Heidegger? O Zubiri é um neoescolástico, é um neotomista, é um neoescolástico? Tomista ele não é, né? No sentido de que ele não segue necessariamente todas as teses mais importantes da filosofia tomista, tais quais estão configuradas como aquela grande tese da distinção real entre o ser e a essência e outras teses. Porém, ele não está muito longe do pensamento tomasiano, se não é um pensamento escolar tomista, ele não está muito longe por razões que eu vou acabar indicando aqui ao longo da exposição. Né? Ele recebe uma influência principalmente mais direta de Aristóteles. A gente pode dizer que o Zubiri ele tem três fases na biografia filosófica dele. Uma primeira fase, ele mesmo que as denomina, né? Ele mesmo que as analisa e que as denomina. A primeira fase é uma fase fenomenológica. Né? É a fase onde ele está estudando o Husserl, ele faz o doutorado sobre o juízo na fenomenologia, orientado pelo Ortega y Gasset. Então, ele está empenhado nesse ideal da fenomenologia de voltar às coisas mesmas, diante do psicologismo, né, da interpretação neocantiana da psicologista que considerava que o ser humano não pode atingir a essência da realidade, mas que nós estaríamos encerrados num subjetivismo da espécie humana, né, nossas categorias intelectuais, nossas categorias, nossa sensibilidade propriamente humana, seria uma limitação para compreendermos a realidade em termos que não seriam absolutos, em termos que não seriam, digamos assim, universais. Né? Digamos poderia haver outras espécies inteligentes com outros tipos de aproximação que visse a realidade de uma forma completamente diferente. O Husserl vai dizer que não, existe uma lógica da realidade e nós não podemos... E para que nós possamos entender a realidade, nós precisamos vencer, superar essa concepção psicologista que considera que o conhecimento humano é um subjetivismo específico, né? Um subjetivismo da espécie. Não é o subjetivismo tosco de um relativismo absoluto, mas é um subjetivismo que prepara esse relativismo individualista que a gente vive hoje, que não passa de ser uma reedição da velha sofística de Protágoras, né? O homem é a medida de todas as coisas. Aliás, num dos seus últimos livros, né, no prólogo de Inteligência e Realidade, onde o Zubiri finalmente formaliza a sua teoria do conhecimento, a sua teoria da intelecção, ele vai dizer: hoje nós estamos rodeados por todos os lados por uma nova, por uma neosofística, e nós precisamos, né, buscar inteligir a realidade, ainda que minimamente, ainda que só possamos atingir uma casquinha da realidade, a gente precisa fazer esse esforço para escapar dessa neosofística. Isso ele escreveu em 1980, e hoje, em 2023, a gente está muito pior, né? Muito pior. Mas ele já previa o que aconteceria. Né? Desde a sua primeira obra, Naturaleza, História de Deus, traduzida, né, ao português, aqui no Brasil, Natureza, História de Deus, eu tive a honra de fazer o prefácio dessa obra, hein? Aqui no Brasil, pela E-Realizações, foi publicado, que publicou outras obras de Zubiri, como a Trilogia da Inteligência, Cinco Lições de Filosofia, e mais alguma outra que agora eu não me recordo bem. Eu estou aqui, por exemplo, com a edição de Natureza, História, Deus. Separei aqui, tem vários livros do Zubiri, separei as principais obras, né? O Sobre la Essência é um tratado de metafísica da década de 60, seu segundo livro publicado. O Inteligência Sentiente, esse é o primeiro tomo, Inteligência e Realidade, é a trilogia que constitui a sua obra-prima, né? No sentido de que é a obra que dá o sentido da sua
do seu labor filosófico, e a obra póstuma El Hombre y Dios, onde uma grande parte foi revisada ainda em vida por Zubiri e uma segunda parte foi anexada com trabalhos que não tinham terminado de ser revisados. É uma obra meio inédita, meio compilada, mas é a obra mais importante das minhas investigações, porque eu estudei o problema chamado teologal, o problema teologal do homem, o problema da religação do homem à realidade e, através da realidade, a religação do homem a Deus. Então, a segunda fase do Zubiri, depois da fase fenomenológica, é a fase que a gente poderia chamar de ontológica, ontologia, né? Onde ele deixa de se preocupar tanto com a questão da descrição fenomenológica, com o método fenomenológico, e passa a abraçar a noção do ser, a noção da existência, a noção heideggeriana do ser, quer dizer, como uma superação da fenomenologia e afirmação da realidade mundana. Porém, essa fase ainda seria superada, seria logo superada pela terceira e definitiva fase, que é a fase que ele chama de propriamente metafísica, onde ele vai tentar superar esse ser heideggeriano da existência no mundo com a noção de realidade, que em Zubiri é uma noção um pouco mais complexa do que o sentido mais imediato que a palavra realidade evoca na nossa memória, nossa mente, mas a realidade seria, digamos assim, o principal transcendental na concepção zubiriana, e é aquilo que nos é dado ou que é encontrado na intelecção senciente. Eu já explico o que é a intelecção senciente, mas... Eu pedi um brequezinho aí. Sobre exatamente esse ponto, eu nunca li, eu tenho a obra do Zubiri toda aqui, nunca li no original, mas li comentadores, inclusive teu artigo. E num artigo teu eu destaquei aqui, a realidade é real porque seu poder realiza meu ser. Não sei se essa é uma frase direta do Zubiri ou você está escrevendo como sintetizando o Zubiri. É uma síntese, mas é uma síntese bem fiel a como ele pensa. Não, eu queria repeti-la aqui. A realidade é real porque seu poder realiza o meu ser. Do que você mencionou aqui, eu diria que aqui está colhido fenomenologia, tem algo ontológico e tem o raciovitalismo aqui tudo junto nessa frase? Tem sim. Tem mais coisa ainda, e mais síntese ainda. Tem. Da fenomenologia, o Zubiri, digamos assim, aproveitou a noção de que a nossa consciência, ele fala inteligência no final, já, né? Aliás, desde sempre ele fala, a nossa inteligência está sempre se referindo a uma realidade essencial que não é feita por ela, mas que ela encontra, que a realidade essencial, ou a realidade essenciada, é um dado no sentido de que é algo que se doa à nossa apreensão intelectual. Então, a tarefa da inteligência não é a de elaborar conceitos. Os conceitos existem para o entendimento de uma realidade que é inteligida já na percepção, quando ela é uma percepção inteligente. Não é que todas as percepções sensíveis sejam intelectivas, porque existem as percepções desatentas, existe a maior parte da nossa vida sensitiva é uma vida sensitiva pré, digamos assim, humana, né? Como diria Santo Tomás, são as sensações do homem. Mas quando a pessoa humana percebe intelectualmente alguma coisa, esse ato perceptivo não é um ato numericamente distinto de um ato sensitivo também. É. Nunca existe a inteligência como um segundo andar, é o que o Zubiri está falando. Na verdade, as exposições de manual do intelecto agente, da doutrina aristotélica do intelecto agente, dão a impressão de que o ser humano faz um monte de percepções sensíveis, né, assim, não inteligentes,
E depois a inteligência vem por si. Como? Se não é inteligente, se não há uma percepção inteligente desde o primeiro momento, não pode, a inteligência nunca ia chegar do nada, e, quer dizer, ou seja, tentando coadunar ou harmonizar a ideia, a teoria metafísica de Aristóteles do intelecto da gente, porque o intelecto da gente não é nada psicológico no sentido da psicologia empírica, né? É uma tese, é uma coisa que não transparece na nossa percepção. É um fundamento pressuposto para que haja a apreensão das formas reais, né? Das formas essenciais. Quando a gente vê uma forma, é porque o intelecto da gente já depositou a forma no nosso intelecto possível, ele está ativado e a gente está inteligindo. A descrição da fenomenologia e também da inteligência senciente bilhana necessariamente é a descrição do intelecto possível já ativado e inteligindo. Quer dizer, é a descrição da nossa inteligência real, daquela que a gente tem a percebe de maneira indireta ao perceber as outras coisas que não somos nós mesmos. Né? O intelecto agente, ele é uma luz que ilumina o fantasma, que é a representação imaginária, e faz a gente despertar para a realidade. Mas ele não é um ato, digamos assim, consciente. Né? O consciente é a nossa percepção da forma, que é o primeiro ato. Né? Assim, ela nos desperta para fazer a intelecção conceitual, né? Assim, a interpretação da lógica. Ah, e depois a reflexão que vai dar no juízo, etc, etc, etc. Bom, então, a intelecção senciente significa o quê? Que não existe nenhuma intelecção que não seja através das percepções sensíveis. Inclusive, a mais abstrata, a gente precisa de uma imagem. Se a gente estiver inteligindo humanamente, com a nossa inteligência humana, a realidade divina, no mínimo a gente vai precisar pensar nas letras D, E, U, S, né? Assim, não tem uma intelecção, a não ser uma intelecção mística, sobre-humana, que não seja senciente, né? Mas quando a gente falar da intelecção, se a gente falar da intelecção mística sobre-humana, a gente sai do campo da pura filosofia, porque a gente já começa a falar de aspectos que não são ordinários, que são extraordinários e que dependem de funções ou de elementos extrafilosóficos, né? Como a ideia da graça, ideias que não são... Claro que também você pode fazer uma fenomenologia da mística, mas com isso você prescinde do correlato transcendente, então você vai fazer uma fenomenologia de portas adentro, né? E aí vai acabar caindo numa espécie de imanentismo da experiência, enfim. Mas qual seria a vantagem, se por assim dizer, da doutrina da inteligência senciente subiriana em relação ao método fenomenológico de Edmund Husserl ou a ontologia mundana de Heidegger, né? Essa eu acho que é uma questão relevante, porque a fenomenologia, ela foi, durante muitas décadas, a filosofia contemporânea, né? A filosofia contemporânea. No sentido de que quem queria fazer filosofia não podia prescindir do método fenomenológico. Seja para seguir as pesquisas husserlianas com fidelidade, seja para desenvolver alternativas aos objetivos husserlianos, como, por exemplo, o desenvolvimento de uma ética axiológica que está muito mais desenvolvida em Max Scheler ou Dietrich von Hildebrand que no próprio ou em como é o nome dele? Reiner, do que no próprio Husserl, né? Ou então o desenvolvimento de uma ontologia existencial como Heidegger ou o desenvolvimento de uma hermenêutica filosófica, né? uma técnica da interpretação de textos que respeita a tradição, como em Gadamer e outros que vieram depois, como os chamados pós-estruturalistas, mas que acabaram caindo no niilismo, né? O existencialismo ateu de Sartre e toda essa corrente niilista que, em nome da intencionalidade da consciência que sempre se
dirige a outra coisa que ela mesma, conceito de intencionalidade recuperado por Franz Brentano, ex-sacerdote católico, psicólogo empírico do final do século XIX, que foi professor de Husserl, mestre de Husserl. A noção de intencionalidade é uma noção escolástica, uma noção lá dos escolásticos desde o século XIII, né? A nossa inteligência, a nossa consciência sempre está se referindo a outra coisa que ela mesma, mas a interpretação sartriana acabou caindo na nadificação da consciência, quer dizer, a consciência é nada sem as coisas, quer dizer, ela é um vazio, um vácuo, uma espécie de nulidade, e só existe enquanto está inteligindo. Quer dizer, justamente a teoria ou a doutrina, não é uma teoria, né, mas digamos assim, a doutrina da inteligência senciente libriana, ele vai colocar o conceito de realidade como objeto formal da inteligência. O que é a realidade? A realidade é uma determinada maneira das coisas percebidas ficarem na intelecção. A diferença da sensação animal, em que as coisas percebidas ficam como estímulos de resposta, como signos de resposta, na inteligência ou na percepção inteligente humana, a diferença do puro sentir animal, as coisas ficam como reais. E o que é isso? Como algo, em espanhol se diz de sujo, quer dizer, algo em seu próprio ser, algo algo que traz a sua propriedade, que traz a sua própria que traz as notas que apresenta como sendo algo que é um prius em relação à intelecção. Não é que eu veja, e essa é, digamos assim, uma espécie de vantagem zubiriana no sentido em relação ao realismo clássico, para o enfrentamento do kantismo enquanto a filosofia idealista mais rebuscada, mais elaborada, né? Não é que eu veja na minha percepção, inicialmente ou originariamente, que a coisa percebida é uma realidade fora da minha mente, né? Eu percebo uma presença atual da realidade na minha mente, de um conjunto de notas que se apresenta em seu próprio ser, que se dá, que se doa como com esse caráter de sui, ou seja, desde si mesmo, eu percebo inteligentemente que aquilo que eu estou entendendo ou percebendo ou apreendendo não é algo feito pela minha inteligência, né? É essa simplicidade da apreensão do de sui que é a raiz de toda a intelecção conceitual, de toda a de toda a intelecção judicativa, de toda a intelecção científica, metafísica, teológica, quer dizer, é a simples presença do de sui, de uma formalidade distinta da formalidade estimulante, que é a formalidade da realidade. Por que que a gente conceitua? No fundo, o Jubir quer explicar isso. Por que a gente conceitua alguma coisa? Porque antes de ver a essência de algo, a gente vê algo como algo essenciado, algo conceituável. Quer dizer, a percepção da realidade é a percepção do conceituável. É mais radical do que a abstração da forma, porque é a visão do formalizado. É a visão daquilo que tem ou poderia ter alguma forma. E aí a conceituação já é o trabalho da inteligência que vai preencher com uma certa criatividade, com uma certa até liberdade, né, criativa, vai tentar preencher o conceito ou o sistema de notas da coisa, né? Para o Zubiri, a realidade é sempre algo sistemático também, estrutural e sistemático. Ele faz ele tem um debate com o Aristóteles, que, bom, o Aristóteles não está vivo para responder, mas eu até que faço uma certa crítica ao Zubiri, porque eu acho que ele poderia entender que a noção de substância dele é uma atualização da noção aristotélica, mais do que algo contraposto.
Ele vai dizer assim, a realidade enquanto formalidade é o objeto formal da inteligência, ou seja, é algo que se apresenta desde si mesmo à inteligência, né? E que lá na nossa intelecção, na nossa consciência, está presente, remetendo à sua própria realidade, para que nós a conceituemos. E essa remissão é a remissão a um sistema de notas, onde mais do que uma substância oculta, sob os acidentes, o que existe é um sistema estrutural de notas onde uma nota é nota da outra, né? E aí o ciclo se fecha. Quer dizer, assim, a vontade é uma nota da inteligência, a inteligência é uma nota da vontade, que é uma nota do sentimento, que é uma nota da... É uma estrutura, e é esse fechamento, é essa unidade que constitui a substancialidade, que eles chamam de substantividade. A substância ou a realidade não é alguma coisa por trás daquilo que aparece, mas é alguma coisa interna à constituição que aparece, quer dizer, é a unidade da estrutura, é o vínculo metafísico, por assim dizer, das notas que aparecem, dos acidentes, em termos aristotélicos. Não é uma coisa por detrás, é a própria presença. E o Zubiri critica o Aristóteles porque ele considera que o conceito aristotélico de hipokeimenon, quer dizer, o que está sob, seria o conceito mais formal da substância, quando na realidade esse é o menos substancial, porque ele corresponde muito mais à matéria-prima do que à forma, do que ao ato, que são mais substância do que a matéria. Então, eu acho que mais do que uma crítica a Aristóteles, ele faz uma atualização, né? Desde novas visões científicas, como o estruturalismo, como as noções das ciências contemporâneas, ele faz uma atualização de Aristóteles. O que é um ganho é realmente a noção de formalidade e realidade, quer dizer, é a noção que é um ganho em relação ao realismo clássico e um ganho em relação à fenomenologia. Eu acho que é um ganho que permite o vencimento do kantismo. Tipo, dentro da sensação, eu percebo inteligentemente que aquilo que eu conceituo é um dado que não é simplesmente caótico e organizado pelas minhas formas sensíveis ou pelas minhas categorias lógicas, mas já vem com uma organização intrínseca que eu preciso ler, né? Preciso ler. Claro que eu posso me equivocar, conceituar. Na verdade, assim, quando eu conceituo alguma coisa, quando eu apreendo uma forma aristotélica, eu não erro porque eu faço uma apreensão assim, tipo, a mais simples possível de uma definição meramente nominal, né? Eu apreendo, vou falar de uma apreensão banal, eu apreendo uma cadeira, um cachorro. Claro que eu não erro, né? Mas essas não são as questões, em via de regra, né? Não erro. Mas essas não são as questões realmente interessantes ou importantes na filosofia, né? O que importa para a filosofia são questões muito mais, digamos assim, árduas, né? Assim, Mas dá um brequezinho, por favor. Me parece aí que está assim, em volta de um temaço, que é a natureza das categorias. Porque sim, Aristóteles, a rigor, lançou lá a proposta das categorias do ser, mas essa natureza delas foi ficada em aberta. Sim. Brentano debruçou muito sobre, sim, essa discussão, qual a natureza dessas categorias. Então, está me parecendo aí, enfim, como eu falei, não conheço aí o autor, o Xavier Rubiri, mas me parece que a questão é, toda vez que eu conceituo que há de haver categorias também. Sim. E aí essas categorias são categorias como supremos do ser, eu acho que me pareceu por aí, mas eu queria te levantar uma frente um pouco mais especulativa aqui minha. Essa questão de percepção de uma realidade, tá? E que essa realidade está dada. Tá? Isso tem algum nexo com a ideia de latência? Com aquela que, tipo, eu tenho uma latência aí para daqui surtir efeitos? É além do estímulo, é algo dado, e sobre esse dado eu tenho que pôr efeito? Tem nexo que eu estou propondo ou não?
Eu não saberia dizer exatamente, talvez porque eu não esteja entendendo o, que você, o conceito de latência que você tá tentando me passar. Mas o que eu, se eu entendo, a realidade, digamos assim, o conteúdo da realidade está latente ou está presente naquilo que me é oferecido, né, a percepção, como algo a ser como algo que é inteligido como real para ser inteligido como tal ou qual realidade. Ok. Ou seja, a intelecção senciente, a apreensão primordial da realidade, que o Zubiri chama, ela não funciona como um primeiro momento pontual da intelecção. Alguns leitores de Zubiri podem fazer essa confusão. Ele não está falando de uma intelecção cronologicamente primeiro, ele está falando de uma conexão formal logicamente primeiro. Ou seja, quando eu denomino uma realidade fácil, tipo uma cadeira ou um cachorro, ou quando eu faço um discurso, apresento um argumento filosófico difícil, como poderia ser um argumento como da explicação da inteligência biliana, ou quando eu estou simplesmente estudando, investigando alguma coisa ainda sem saber o que ela é, apenas que ela é real, em todos esses momentos, a apreensão da realidade daquilo a ser conceituado, da realidade daquilo que eu já sei denominar, da realidade daquilo que eu estou estudando sem entender muito bem o que é, essa realidade já está dada, já está inteligida. Eu só intelijo o conteúdo da realidade dentro da intelecção da realidade. Não sei se me faço entender. Sim. Quer dizer, quando eu estou para conceituar uma realidade difícil de ser visualizada, é porque eu já vi que ela é uma realidade com um conteúdo a ser conceituado. Isso é óbvio, mas é tão óbvio que é uma coisa dificílima de alguém ter dito. Né? Assim, de ter dito dessa forma. Por quê? Porque o realismo clássico, ele mal chamado de realismo ingênuo, né? Ele pressupõe, de certa maneira, a fé das pessoas na realidade. Né? E é uma explicação metafísica de por que as pessoas teriam fé na realidade. Quer dizer, porque nós temos uma luz intelectual que abstrai a realidade das coisas. Mas nunca em nenhum momento está problematizado se a gente pode ou não conhecer a realidade. Né? Só tá, vamos explicar como a gente está conhecendo a realidade que a gente tem conhecido o tempo todo. Né? Eu acho que, para quem não é filósofo, parece que os filósofos estão falando alguma coisa de outro mundo, quando, na verdade, eles estão mostrando como o outro mundo está nesse. Né? Assim, tipo, quando Aristóteles explica a abstração do intelecto a gente, ele não está falando de alguma experiência que ninguém não tem. Ele está explicando a experiência que todo mundo tem de uma forma que ninguém explica. Quer dizer, ou seja, todo mundo está inteligindo as coisas o tempo todo. Mas por que que nós inteligimos as coisas? Porque existe uma luz intelectual que permite que a gente abstraia dos fantasmas sensíveis a forma inteligível, e a gente, quando fala das coisas, já está falando disso. A explicação zubiriana é uma outra perspectiva. Né? É a perspectiva de, assim, existe uma forma ainda mais formal e mais profunda do que a forma de tal ou qual coisa, que é a forma do ser. O que o Zubiri está falando, de uma certa maneira, é que a inteligência abstrai primeiramente, ele não fala abstração, mas apreende primeiramente o ato de ser antes que ser tal ou qual coisa. É isso que ele está falando. E se não fosse assim, a gente nunca aprenderia tal ou qual coisa. Quer dizer, há uma intelecção mais radical, há uma abstração, uma intelecção mais radical do que a da forma inteligível aristotélica, que é a da formalidade de realidade. O que é sempre, que é sempre dada numa forma inteligível aristotélica. Né? Ou seja, nunca é dada, digamos assim, uma realidade vazia ou uma realidade genericona, assim, né? É sempre dado uma realidade concreta. Só que o que a gente. A análise filosófica não se prende à consciência normal das pessoas, à consciência ordinária das pessoas. Quer dizer, ela explica o que as pessoas têm que estar vendo para estar vendo.
sem saber que está vendo. Para você estar falando de alguma coisa, você tem que estar vendo a formalidade e a realidade dela. Para você ser idealista, nominalista, você tem que ter percebido a formalidade e a realidade e esquecido dela. É só assim que é possível. Porque senão eu nem me arriscaria a conceituar nada de maneira matemática. Lógico-matemática, simplesmente, prescindindo de que existem quididades universais. É, eu, na verdade, eu viveria como um super bicho. Mas só porque eu apreendo o ser ou a realidade das coisas é que eu posso conceituar cuspindo no prato que eu como, digamos assim, dizendo que não existe o ser, dizendo, né, dizendo que as categorias são meramente imanentes à mente e tal. Então, na verdade, o falso, primeiro eu apreendo. Para propor o falso, eu tenho que aprender o verdadeiro e abandonar e negar o verdadeiro. Exatamente, exatamente. Tá, mas eu não consigo mentir sem saber a verdade, exatamente. Grosso modo dizendo. Exatamente, é. Agora, eu só posso ser nominalista, por exemplo, porque eu vejo uma forma real, uma forma universal, e finjo que não estou vendo ela como universal. E aí digo que, na verdade, assim, para ser nominalista, precisa ser burro, né? Assim, de certo modo. Ou cego, né? Ou cego, ou cego voluntário, né? Assim. Cego voluntário não é cego. É mal. Picareta. Tem uma certa malícia. Né? Para você ser nominalista, tem que ser malicioso, digamos assim. Porque assim, uma coisa é a pessoa que não tem nenhum tipo de conceituação filosófica viver como um conservador nominalista, que acha que tudo é memorização das experiências e conjunção de coisas parecidas, né? Outra coisa é um filósofo, alguém que estudou pra caramba, que leu Aristóteles, que leu não sei o quê, que estudou, leu a Suma Teológica, inventar que a realidade profunda é isso. É essa realidade do senso comum não refletido. Quer dizer, é fazer uma reflexão que canoniza o senso comum irrefletido como se fosse a coisa, o suprassumo da realidade. Né? E esquecendo a dimensão metafísica essencial e erigindo o conhecimento meramente matemático como o paradigmático, né? Que é o conhecimento por conjunção de parecença. Né? Então, é preciso ter um pouco de malícia para ser nominalista, digamos assim. Malícia não falta, meu caro. Tem um comentário aqui. Professor, mas e quanto aos animais? Eles claramente captam a diferença entre um homem e o ser humano, mesmo sem ter intelecto, etc. Olha, os animais superiores, digamos assim, um cachorro, um gato, um mamífero. Mas domesticado. É domesticável, E que tem sentimentos um pouco mais refinados, digamos assim, né? Eles têm uma capacidade imaginativa, uma capacidade de memória sensível, uma capacidade de estimativa, ou seja, de antecipação do futuro, muito maior do que um inseto, do que, sei lá, né? Só que eles ainda assim captam, e eles são objetivos, essa aqui é a questão, né? O animal superior, ele é objetivo, ele é objetivista. Ele é objetivista, porque ele não é realista. Ou seja, por quê? Porque ele percebe realmente signos diferentes para dar respostas diferentes. Ele até consegue perceber algo assim como dono, né? O meu dono, né? Aquele que está aqui sempre. O que ele não vai nunca perceber é a doneidade, quer dizer, é a realidade do senhorio, do domínio em si mesmo, digamos assim. Ele não vai abstrair a percepção do dono dele como um signo de quididade. Afável, ele não vai abstrair a quididade, dono, senhor, né? Ele vai abstrair, ele vai ver a diferença entre uma criança e um adulto, ele vai perceber a diferença entre um adulto estranho e um adulto, digamos assim, amigável. Ele vai perceber a diferença, né, de acordo com a raça, de acordo com as habilidades que ele tiver, instintivas, ele vai perceber a diferença entre uma ação
benéfica para ele em uma ação daninha, né? Isso tudo a gente, na filosofia clássica, não precisa nem de Zubiri. É, a gente sabe, né? Na verdade, Aristóteles, Santo Tomás, ele fala, ó, a ovelha sabe que o lobo vai perseguir ela. Sabe olhando para o lobo, assim, sentindo... e foge, né? Foge. O signo de resposta, quer dizer, é o predador. Bom, eu não entendo... Na realidade, essa situação da ovelha... saber, entre aspas, que o lobo vai ser predador e correr, sem ela conceituar que lobo é lobo, afirma a inteligência senciente, a seu modo. Né? Só que a ovelha não tem o aparato conceitual. Exatamente. Afirma que o sentir animal é o germe da inteligência humana. Quer dizer, ao contrário, quer dizer, na verdade, é como se a sensação animal... Se a gente pensar evolutivamente, né, se a gente abraçar a evolução, é como se a inteligência fosse o coroamento da sensação. Mas se a gente pensar em termos metafísicos, é a sensação que é uma participação diminuída na inteligência, porque o mais vem antes do menos. Né? Metafisicamente, a inteligência certamente veio antes da sensibilidade. Então, a sensação mais objetiva dos animais superiores... ela, digamos assim, ela está mais próxima da inteligência humana, não porque ela está chegando lá, mas porque ela é a primeira que está se afastando dela. Né? Digamos assim, é a primeira que está decaindo dela. Assim como a nossa inteligência, por assim dizer, é a inteligência que decai um pouco da inteligência puramente angélica. E a inteligência angélica, evidentemente, é aquela que é a primeira logo depois da inteligência plena ou absoluta, que é a divina. Né? Na verdade, as participações são do mais para o menos, não é a evolução. A evolução, se ela existe, é porque houve uma queda primeiro. E uma involução para ter uma evolução, e para salvar, para resgatar o que tinha sido perdido. Mas nunca é o processo pelo qual as coisas acontecem originariamente. Mas seria excelente Deus, essa perspectiva. Se eu fizesse uma coisa tosca para se tornar uma coisa... Não tem beleza nisso, não tem estética, portanto não é verdadeiro, não tem sentido. Eu não estou negando aqui, porque eu não sou um negacionista da ciência, não estou negando a possibilidade da evolução biológica, empírica. O que eu estou dizendo é que ela nunca pode ser o processo metafísico pelo qual as espécies aparecem, originariamente, isso não. Sim, isso é uma obviedade, aliás, mas enfim, aquelas obviedades têm que ser lidas e tal. Mas é espetacular a abordagem desse viés de queda, mais do que de involução, do que de evolução, para a compreensão dessas inteligências. Eu estou muito afiado na memória com o Gassé, porque eu li muito o Gassé recentemente. Me parece muitas... Tem uns dedinhos de Gassé soltos, assim, sabe? Aí na questão. Dá para ver umas impressões digitais aí. Sim. Mas o... Especialmente na questão da religação. Isso, que é o que eu ia te colocar agora, para você comentar. Tem uma frase que todo mundo conhece do Ortega Gasset, que é eu sou eu e minhas circunstâncias. Né? Quase ninguém sabe de onde ela sai, que é do primeiro livro dele, que é o Meditações sobre o Quixote. Né? E depois essa frase ela se torna emblemática, mas aparece num primeiro livro dele, que é o Meditações sobre o Quixote. Quer dizer, eu sou eu e a minha circunstância no sentido de que eu sempre existo em relação, eu sempre existo com o entorno, com as pessoas e com as coisas que estão ao meu redor. Isso, sem dúvida, também é uma espécie de conclusão assim, daquela ideia heideggeriana do Dasein como um ser com, né? O homem é um ser no mundo e um ser com os demais. E a maneira como o Gasset ele traduziu isso, né? O homem é ele e a sua circunstância. Quer dizer, a sua circunstância é um ingrediente, a circunstância vital é um ingrediente da vida. O Zubiri, como é mais metafísico, ele vai dizer o seguinte: a realidade, o dessuio, é um ingrediente da vida, da existência, do desenvolvimento da realidade humana, da presença da realidade humana no mundo, que ele chama de ser, que não deve ser confundido com o S ou ser tomasiano, por razões que, digamos assim, talvez não sejam muito óbvias aos zubirianos, mas que, a meu ver,
porque o S tomista está muito mais para o Desuio do que para o que o Zubiri chama de ser. O ser é o Desuio implantado no mundo, né? O Desuio presente no mundo e desenvolvendo aquela realidade que já se é, mas que ainda precisa ser desdobrada. Já se é essencialmente, mas que ainda precisa ser desdobrada. Então, a realidade... Eu sou aristotélico de cepa, uhum. E essa abordagem muda muito. Aparentemente é sutil, mas é uma grande porrada em termos de concepção, porque como aristotélico a gente é chamado a sempre pensar que tem uma substância e acidentes, e os acidentes não afetam exatamente a substância. E nessa abordagem que eu sou levado ali, que as circunstâncias não são meramente acidentais, as circunstâncias são meramente acidentais, as circunstâncias são também substanciais. O Zubiri vai dizer o seguinte, o homem, melhor do que substância, é um sobrestante. Em que sentido? A pessoa tem a sua natureza. Aí ele herda uma concepção do personalismo da escola de São Vítor, de Ricardo de São Vítor, da pessoa, a existência, como a pessoa como uma relação de origem. A pessoa, é claro que o Ricardo de São Vítor se funda na concepção das processões trinitárias, né? O filho que sai do pai, o Espírito Santo que sai do pai e do filho, de acordo com a doutrina católica, enfim. Então, existir é ter uma natureza. O conceito de existência do Ricardo São Vítor e de pessoa, que é o mais, pessoa que existe digamos assim, em sentido mais pleno, é ter uma natureza, ou seja, ser dono de si, ser dono da sua própria essência. Como as pessoas divinas que compartilham a essência divina entre si. Então, o ser pessoa, ser humano, por exemplo, ser pessoa humana, é ter uma essência humana. E o fato de ter essa essência humana, ou seja, eu estou religado a ela, mas, ao mesmo tempo, eu estou sobre mim mesmo. Isso é ser, isto é, de um certo modo, ser pessoa. Estar sobre si, estar sobre a sua própria natureza, estar acima da natureza como um dado, como um dado meramente fático, factual, não sei. Justamente por conta da minha inteligência, eu estou na realidade, porém livre. E o Zubiri vai dizer algo que é fantástico. Ele vai dizer assim, nós somos livres não só de coações, e não só para um sentido, mas nós somos livres em. Somos livres na realidade, só existe liberdade na realidade. A liberdade de um ser criado, embora o Zubiri prefira não falar da criação em termos filosóficos, a liberdade de um ser criado só pode ser uma liberdade dentro da realidade, dentro das possibilidades que a realidade me oferece. Então eu faço a minha vida, eu construo não o meu ser pessoal, mas a minha personalidade, o Zubiri vai distinguir. A personeidade da personalidade. Quer dizer, a personeidade é o meu caráter pessoal, que enquanto ser humano, animal de realidade, por ter inteligência senciente, eu sempre a tenho, essa pessoalidade. Mas a minha personalidade, ou seja, o modo concreto como essa personeidade vai se modulando na vida, adquirindo e perdendo notas, acidentes, né? Ela vai se tornando uma pessoa assim ou assado, eu vou me tornando, você, nós vamos nos tornando uma pessoa assim ou assado, de acordo com a direção das nossas intelecções e das nossas apropriações livres da realidade. A realidade, diante da nossa ação, é uma possibilidade. O bem, a realidade enquanto bem é a possibilidade da nossa realização, é a possibilidade da nossa felicidade. Enquanto a felicidade é a figura da realização pessoal que a gente tem a partir das possibilidades que nós inteligimos na realidade. Essa é uma ética formal, né? da teleológica formal. O Zubiri não faz uma ética material dos valores ou dos mandamentos ou das regras, enfim, mas ele fala, como pessoa humana, eu só posso ser feliz idealizando uma figura de felicidade a partir das possibilidades, das circunstâncias que a realidade me oferece, incorporando notas, por exemplo, virtudes,
valores humanos, valores religiosos, incorporando, digamos assim, os dons que a realidade me oferece, incorporando o dom que a amizade com determinada pessoa, com determinadas pessoas me oferece, me fazendo crescer como pessoa. Então, eu sou sobrestante nesse sentido. Eu não sou algo que vai simplesmente recebendo acidente, já sou algo pronto que vai recebendo acidentes que não modificam a minha realidade, mas a minha essência, ela é essencialmente apropriando, né, de possibilidades que me permitem desenvolver o meu ser pessoal numa direção que não é unívoca, embora não seja relativista, né? Porque não é relativista porque ela precisa se apoiar na verdade da realidade, porque existe uma verdade da realidade, porque nem toda possibilidade é realmente possibilitante, né? É realmente realizante, é realmente felicitante, por assim dizer. Nem toda realidade realiza o ser humano na direção da sua essência pessoal, da sua veracidade, da sua verdadeira liberdade, que se faz na realidade, né? Não na fantasia, não na imaginação, não na ficção, mas, embora a ficção seja também ela, tanto quanto a matemática, fundada no dessuio, né? O Zubiri vai dizer assim, eu sei que gosta muito dos contos, né, de fazer as... o Zubiri tem uma reflexão que é breve, mas que me parece profunda sobre a ficção ou sobre a arte, em que ele vai dizer assim, o matemático se funda na realidade, a realidade matemática se funda na realidade, quer dizer, na verdade, no dessuio, né? Na formalidade de realidade, eu desrealizo os conteúdos, mas eu mantenho a formalidade de realidade para construir os postulados, para construir os axiomas, para construir os conceitos matemáticos, enfim. Da mesma forma, na ficção, construo ou ficto, né, uma realidade a partir de elementos reais que me são dados nas percepções, me são dados nos afetos, que me são dados nas percepções da realidade, e eu vou construir um personagem. E um personagem fictício, ele tem uma objetividade. Quer dizer, ele vai falar assim, o Dom Juan... ele é reconhecível nas diversas versões. E se aparecer uma versão incompossível com a essência do Don Juan, a gente vai perceber. Pegar um personagem pop de super-herói. Se aparecer um Batman, um Homem-Aranha, um filme do Batman, do Homem-Aranha, que não tem nada a ver com a essência do... Isso aí não é uma concreção possível. Não é um Batman de verdade. Não é o Batman de verdade. O Batman é uma ficção, mas não é o Batman de verdade. Por quê? Porque são notas reais, ficcionadas, mas fundadas numa realidade possível, né? Uma realidade possível. Na verdade, a religação e um conceito amplo de liberdade são irmãozinhos, de certa forma. Então, eu parei para ler um comentário aqui e eu acabei não ouvindo bem o que você me disse. Perdão, Vicente, fala. Esse senso de religação no real... Tá? A partir também de um fazer, a partir do meu movimento, tal. É, um grosso modo, um grande sentido de liberdade. Sim, sim. Ele vai dizer o seguinte, nós só somos livres na realidade. A religação, ao mesmo tempo que me religa à realidade, me liberta de tudo que não é real, de tudo que é uma possibilidade falsa, de tudo que é uma possibilidade ilusória. Né? Por quê? Porque a realidade, enquanto ela me religa a ela, é um poder. Ele fala, é o poder do real. Esse conceito de poder é um conceito muito presente nas fenomenologias da religião, nas filosofias da religião humana e tal, mas em Zubiri tem uma concepção metafísica, quer dizer, a realidade, o ser, o ato de ser tomasiano e tal, ele domina sobre as diversas realidades. E esse domínio é, em cada realidade... e na realidade, na sua totalidade, a manifestação do senhorio e da fundamentação divina no mundo. Quer dizer, como Deus está presente no mundo, dentro de cada realidade, fundando através do poder do real, a realidade de cada coisa, que é distinta da realidade absolutamente absoluta divina, mas que a ela está religada para poder realizar o seu ser no mundo, né? O seu ser na realidade. Criada em termos teológicos, na realidade que nos rodeia. Né?
Então, agora você falou das categorias, e eu acho interessante falar o que o Zubiri pode contribuir, né, para esse tema das categorias. O Thiago falou aqui. O Thiago falou aqui, na arte, uma pintura passa a sensação de volume, apesar de estar num plano. Na música, a combinação de um acorde é apenas descoberta, um exemplo de plágio de compositores que nunca ouviram um ao outro. Na arquitetura, o homem notou que as necessidades se abrigam. A sensciência para Zubiri seria uma espécie de bússola virtual que conduz a uma descoberta real? Thiago, eu acho que você é o arquiteto, né? O Thiago Andrade, talvez, acho que é um amigo arquiteto que eu tenho no Facebook. Tem uma coisa muito legal, é o seguinte, o Zubiri, ele pensa os sentidos não só em termos dos cinco sentidos clássicos, que o Aristóteles já tinha categorizado, né? A psicologia e a fisiologia contemporâneas, elas nos permitem conhecer mais sentidos. Por exemplo, o próprio tato, ele não é só o sentido da pressão e da textura, ele é o sentido do calor e do frio, ele é o sentido da dor e do prazer, né? Ele não é a ciência contemporânea, seja a fisiologia, seja a psicologia, não qualifica os sentidos pelas qualidades sentidas, e sim pelos receptores neuronais. Então, você tem mais do que cinco sentidos. Você, por exemplo, vai ter... O ouvido, ele não te dá só audição, ele te dá também o sentido de orientação através do labirinto, né? Como é que a gente... Quando uma pessoa tem labirintite, não sei se alguém aqui já teve labirintite, eu já tive, é uma experiência horrorosa, horrível. Você se sente realmente desorientado, perdido, caótico, você parece que está rolando na realidade, parece que você não tem orientação. Você já teve labirintite, Vicente? Não. Não, não queira ter. Ninguém queira ter. Labirintite é uma coisa horrível. É horrível. É horrível. Você não consegue ficar com os olhos abertos, você precisa fechar o olho e ficar torcendo para aquilo passar e tomar um remédio para enjoo, porque você se sente movido para todos os lados, estando paradinho. Quer dizer, um problema no seu senso de orientação, que nos vem pelo órgão do labirinto, né, do ouvido, nos desorienta completamente na realidade. Né? E o outro sentido muito importante, que vai ao encontro do que o Thiago está falando e que o Russell já tinha investigado, é o sentido kinestésico, que é o sentido do nosso movimento. O nosso corpo, ele se movimenta, e essa movimentação do nosso corpo é uma sensação, que é o sentido kinestésico, que permite com que a gente, na visão do Russell, né, os vários movimentos kinestésicos, várias kinesteses, como ele chama, nos permite compreender ou entender as diversas faces da realidade. Porque a gente, a realidade se apresenta na percepção numa face, mas o nosso movimento permite conhecer as outras faces, o outro lado, o lado de trás, o lado de dentro, o lado de cima, o lado de... Né? Então, o nosso movimento corpóreo é uma sensação. E essa sensação, qual é o tipo de qualidade sensível que o movimento corpóreo percebe? Não é uma qualidade sensível. Aí que está um grande achado do Zubiri, é o seguinte... O mais essencial das sensações enquanto inteligente são os modos de apresentação da realidade, e não tanto as qualidades sensíveis. Me explico. A vista não é que ela só nos dê cores, formas ou movimentos diante de nós. Isso é verdade, ela nos dá isso. Mas o mais essencial é que ela nos dá as coisas como objetivas, objetuais, diante de nós. A vista nos permite ter perspectiva de que a realidade está diante de nós. O ouvido não é que ele nos dê apenas sons, ele dá isso, mas ele nos dá a realidade como notícia. Então, os modos de apresentação da realidade são outro achado fantástico do Zubiri. A realidade é notícia. Ademais, o olfato nos permite chegar à realidade como um rastro. A kinestesia, o paladar, apresenta a realidade como algo fruível, como algo que é uma fruição para nós. O sentido que o tato nos dá a nua realidade, porque a gente sente a realidade diretamente, né? A realidade nua e crua. A kinestesia da qual eu falei nos dá a realidade em direção. Não é só que nós estamos em direção, mas a percepção da realidade que nós temos pelo movimento do nosso corpo,
que faz a gente ver os vários ângulos da realidade, é o que nos faz ver a realidade como algo que não só está dada naquele momento pontual, mas algo que já veio de antes e vai para depois. Quer dizer, a percepção da substancialidade está muito relacionada com a percepção corporal kinestésica. Né? Porque é justamente o movimento corpóreo, a kinestesia, que me permite sair da intelecção da coisa enquanto simplesmente apreendida para ir além ao mundo, ao que poderia ser o fundamento não dado, né, que a razão científica, que a razão filosófica, metafísica, teológica, vai buscar como o que está fundando aquilo que aparece. Né? Quer dizer, não é para o Zubiri, como para os fenomenólogos, o que aparece não é mera aparência, é aparição. Mas... a aparição é a aparição de um fenômeno que tem uma essência que é dada no seu sentido mais geral, mas cujas razões mais, ou porquês mais profundos, ou causas mais profundas, em termos aristotélicos, precisa ser buscado com a razão, né? Com a reflexão, com um conjunto de juízos, com a pesquisa teórica, com a investigação, enfim. E esse encontro dos fundamentos, além da percepção, se dá através da inteligência senciente, pelo movimento kinestésico, que nos permite compreender que uma das formas de apresentação da realidade é a realidade em direção. A realidade em direção é justamente toda e qualquer realidade, porque os sentidos todos se recobrem. Um cego de nascença, o problema do cego de nascença não é só que ele não vê cores, ele nunca vai ter a sensação da realidade diante dele. Isso que é o mais problemático. Não, esse aspecto é maravilhoso, esse aspecto dessa espanta, dessa elevação em ver esses sentidos, enfim. Sim. Então, por exemplo, quando eu recebo uma notícia de uma realidade que não está dada diretamente à minha vista, pelo recobrimento dos sentidos, eu tenho a realidade diante de mim pela mera notícia. Isso teologicamente é maravilhoso, porque o padre fala, isto é meu corpo, todo mundo está vendo um pão. Mas pela notícia da palavra de Cristo, eu sei, mesmo que não esteja vendo com os olhos da carne, eu estou vendo com os olhos do Espírito que aquela palavra verdadeira, porque Cristo não pode falar nenhuma mentira, está acontecendo diante de mim. Né? Está acontecendo diante de mim aquilo que me é notificado pelo ouvido. Né? E, enfim... tudo aquilo que eu percebo como algo que não se esgota na minha intelecção pontual, na minha impressão do momento, seja porque o Dessulio é um prius em relação à intelecção, é um prius na própria intelecção, né? Não é que primeiro o sujeito está lá separado do objeto, a fenomenologia já superou isso, né? O sujeito e o objeto, eles se desdobram a partir da comunhão entre o inteligente e o inteligido, né? O sujeito e o objeto, eles se desdobram. Isso não tem nada a ver com nenhum tipo de gnose ou nenhum tipo de... É uma percepção mais profunda da comunhão originária que o homem tem com a realidade, da relação originária que o homem tem com a realidade. Não existe nenhum sujeito isolado da realidade, não existe nenhuma inteligência, nenhuma subjetividade solipsista. Isso é um impossível metafísico, é um impossível gnoseológico. Assim como o nominalista precisa ficcionar que não tem intelecto agente, que não tem essa equidade universal e tal, o cartesiano precisa ficcionar que as dúvidas eventuais que existem na realidade são abrumadoras e impedem o conhecimento da realidade. Quer dizer, por isso que é dúvida hiperbólica, né? É um fingimento de que a realidade não é dada para construir uma filosofia. Para construir uma filosofia. É a fuga da realidade, é uma realidade. Para inventar uma realidade, né? Ou para inventar um fundamento novo. O Zubiri é o contrário, ele tenta encontrar o fundamento sempre presente, sempre perene no realismo clássico, tido como ingênuo pelos idealistas e pelos fenomenólogos, mas que a própria fenomenologia, na sua discussão com o neocantismo, permitiu a Zubiri a recuperação do sentido mais profundo daquele realismo clássico. Permitiu uma volta a Aristóteles, permitiu uma volta aos padres, a Ricardo de São Vito, uma volta que Zubiri constrói por caminhos um pouco diferentes do neotomismo, de um neoescolasticismo, mas que, no final das contas, converge para aí. Eu acho que o Zubiri é um autor muito importante para os realistas clássicos, para os tomistas, para os escolásticos, para outros tipos
de realistas ou neoescolásticos poderem também atualizar a filosofia, essa filosofia medieval, essa filosofia clássica, com os achados do Birianos. A inteligência senciente, a ideia da religação, são importantíssimas no sentido de que elas enfrentam o kantismo, digamos assim, que é a filosofia mais poderosa da modernidade, a partir dos pressupostos do Kant, ou seja, de dentro da intelecção, ele mostra que a intelecção não é mera fabricação de conceitos, mas que os conceitos só existem porque a realidade nos impõe conceituá-la. Sim. A realidade se imprime em nós com uma alteridade de realidade, né, com uma força impositiva que suspende a nossa realidade, a nossa resposta meramente ao estímulo e nos permite, então, a perplexidade, o trauma que dá origem ao filosofar. Quer dizer, opa, eu estou aqui me deparando com algo que eu recebi de presente, como dom, gratuitamente. O que é esse algo? O que é a existência? Né? O que é o ser? O que é a realidade? Repito mais uma vez, é preciso fingir que não é assim para poder construir todo um nominalismo, um relativismo, um idealismo solipsista, etc, etc, etc. É preciso fingir, ou é preciso não ter essa experiência filosófica originária e, por arrogância soberba, por uma certa genialidade científica, achar que pode construir uma metafísica sem pé nem cabeça. Ou querer renunciar à liberdade. Ponto. Também. Que são as formas de renúncia da liberdade, fingindo que não renunciou. Mas, enfim... Esse tal de Pedrão aí perguntou se Zubiri foi excomungado. Ele foi durante um período de 30 dias na sua juventude, mas ele logo se arrependeu e foi readmitido à igreja. É um problema... Isso é o que... aconteceu, de fato. Mas não foi toda a filosofia dele, foi digamos, publicada, né, e revisada em vida, foi realizada no período em que ele esteve já em comunhão com a igreja. É, não tem nenhuma heterodoxia na obra publicada em vida por Zubiri, e existem algumas ambiguidades em escritos teológicos que não foram... revisados por ele e foram publicados pela Fundação Xavier Zubiri através de alunos, discípulos que não tinham, digamos assim, uma intenção muito heterodoxa e que quiseram veicular textos que não foram, digamos assim, assumidos como publicáveis em vida por Zubiri. Foram textos que... foram cursos que ele ofereceu na Universidade Gregoriana de Roma, uma universidade que está a cargo dos jesuítas, e os jesuítas, já na década de 70, que foi quando Zubiri esteve por lá, eles estavam muito interessados em ideias, em vincular ideias novas e tal, e essa proximidade do Zubiri com os jesuítas não foi muito, digamos assim, não foi sempre muito, muito boa, não. Mas as obras, a obra teológica que eles, o ensaio teológico que ele escreve no Natureza e História Deus, que se chama O Ser Sobrenatural, Deus e a Deificação na Teologia Paulina, é um dos melhores escritos de teologia do século XX. Eu acho que deixa os neoteólogos no chinelo, inclusive aqueles mais famosos, como De Lubac, ou von Balthasar e tal, que tem muitos problemas, muitas ideias, se não diretamente heréticas, pelo menos erros teológicos graves que conduzem a conclusões errôneas. Mas o material teológico póstumo do Zubiri tem coisas criticáveis, eu mesmo as critico, mas ele não morreu excomungado, não morreu com nenhum tipo de heresia formal, não morreu afastado da igreja, e é isso, enfim. Caríssimos, acho que entramos no fecho. Novamente, Otas, muito obrigado, parabéns. Obrigado a você, Vicente. Obrigado. Agradeço a presença do público que está aqui, agradeço a presença do público que vai assistir a posteriori. Joatas, palavra de fecho é sua e a gente parte. Muito obrigado,
por essa oportunidade, Vicente. Muito obrigado aos que tiveram aqui a paciência de nos assistir. Espero que saiam recompensados de alguma forma. Agradeço aí a todos que têm desejado bênçãos para mim. E eu, da mesma forma, desejo que todos sejam abençoados nesse período pascal, nessa oitava da Páscoa, uma feliz Páscoa, né? Ainda estamos celebrando o dia da ressurreição. Que a Páscoa de Cristo faça que as nossas mentes e os nossos corações sempre se elevem às coisas do alto, sempre se recordem de que estamos religados ao fundamento absoluto da realidade, que ressuscitemos para as coisas que importam, para as coisas perenes, para as coisas que não passam, né? A sabedoria filosófica, a sabedoria teológica, aquilo que realmente importa, a encarnação do amor em nossas vidas e a ressurreição da nossa carne, a ressurreição do nosso pensamento, a ressurreição do nosso coração. Né? Uma feliz Páscoa a todos, que Deus os abençoe, abençoe a você, Vicente, a todos os assistentes e futuros alunos, se Deus assim quiser. Amém. Amém. Tchau. Um abraço a todos, boa noite.